força, não, meu. É uma bitoneira dentro do quarto. Ei, o cu é pela roda, é a bitoneira. Você tá parecendo um John Deere. Trator, um trator. Sem condições. O que foi que aconteceu? O que foi que aconteceu? Sim. Olha, Damar, o rapaz tá perguntando o que foi que aconteceu. O que foi que aconteceu? Você estava parecendo uma bitoneira com esses bueiros seu entupido. Hoje nós iremos comprar um litro de sorino.